Estamos aqui na rua Henrique Ignatti, um dos acessos à cidade pela João Neves da Fontoura, alertando mais uma vez o histórico de indicações que a gente fez para que esse alagamento, essa inundação que aconteceu agora há pouco aqui, não se repita. A gente entende que a Secretaria de Obras vem fazendo o seu trabalho, mas a gente faz um apelo também à população que não jogue lixo aqui nesse local. Por mais que se haja conscientização, há necessidade do poder público, através da Secretaria de Obras, e a população, no sentido da conscientização, para não jogar lixo aqui e acontecer o que acabou de acontecer aqui em função da chuva que derramou na nossa cidade há pouco tempo. Estamos aqui mais uma vez dizendo que não fomos omissos. Há muito tempo a gente sabe do problema e vem alertando para que alguma providência seja tomada.